Eu no meu primeiro dia como agente secreto. Ó o Diogo Mateus aí. Ó a arma que o cara tá em mãos, hein? Você tá com o alvo na mira? Sim, senhor. Ótimo. A pessoa da direita. Ele é meu filho. Brabo. É hum. meu único filho. Mas proteja-o a todo custo, haja o que houver. <laughs> a cara do Diogo Mateus aí você me complica, patrão, caralho. Tá ah, com realmente? Caramba, velho. Matou o filho do, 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 do cara, mano. As ideias.